Em Belo Horizonte, 12 mil homens de todas as unidades mineiras que participaram do movimento de 31 de março desfilam perante o presidente da República na Avenida Afonso Pena, no dia do primeiro aniversário da Revolução. O vice-presidente José Maria Alckmin, o general Arthur da Costa e Silva, o deputado Bilac Pinto, presidente da Câmara Federal, o ministro da Justiça, senhor Milton Campos, o general Ernesto Geisel e o ministro Luiz Viana Filho, chefes dos gabinetes militar e civil, o ministro da Aeronáutica, Marechal do Ar Eduardo Gomes, o jornalista José Vamberto, secretário de imprensa, o chefe do cerimonial, ministro Paulo Paranaguá, senadores e deputados. O desfile militar em Belo Horizonte teve por objetivo simbolizar o movimento armado que restaurou no Brasil o respeito à Constituição, fortaleceu o regime federativo abalado, preservou a democracia ameaçada pelos extremismos excitados e buscou promover o bem-estar social. De abril de 1985. Morre o presidente Tancredo Neves. Mário, repórter de uma revista internacional, deixa Minas Gerais com destino ignorado. No começo da abertura política, imaginávamos um novo Brasil. Depois, guiado pelos fatos, vimos que não seria fácil retornar à vanguarda da liberdade, sem ter de pagar um alto preço em valores nunca antes cogitados. O que aconteceu com esse repórter? Com essa juventude? Com os nossos ideais? Ainda completando a intervenção do vice-presidente. Jamais será vencido o povo unido. Jamais será vencido o povo unido. Companheiros. Jamais será vencido o povo unido. Jamais será vencido o povo unido. Companheiros. Jamais será vencido o povo unido. Ainda. O golpe militar reacionário que marcou toda uma geração permanece ainda vivo na memória de muitos dos nossos sonhos. Sonhos que vêm consumindo, como um filme que passa, o melhor do nosso tempo.
armário para explodir a sociedade burguesa, expunha suas entranhas, demonstrava suas fraquezas. De novo, só o olhar. Mas retomar a história é impossível. Vamos tirar do abismo um pedaço do tempo, deste tempo oculto, sem tempo, e que nada mais durante um tempo possa interessar ao nosso exigente espectador. A política mineira e seus principais personagens vivem neste ano de 1982 momento histórico singular e curioso. Afora a tradição, já demarcada no tempo e na história, de sua participação ativa ou passiva, mas sempre decisiva nos lances mais complicados, a política mineira e seus personagens são exatamente os mesmos que há 18 anos vem aceitando um jogo político amorfo e inócuo, com perdas importantes e praticamente nenhum ganho digno de nota. Continuaria agora esta afirmativa verdadeira, não tivesse a história introduzido neste ano, contra ou além da vontade de quem quer que seja, o agente político mais notável que se faz conhecer, o povo. Primeiro de abril, 18 anos se passaram. Senador, como o senhor vê este movimento que derrubou um presidente civil eleito pelo voto direto? A pergunta induz a uma inverdade. É que não houve a derrubada de um presidente civil eleito pelo voto direto. O que houve foi a derrubada de uma situação caótica que estava levando o Brasil a um estado de insolvência internacional, a um estado de desordem interna, que a nação brasileira repudiou. Senador, se houver consenso dentro do PDS em relação a outro nome, mesmo assim, o senhor levaria o seu nome à convenção? Não, não vai haver necessidade disso, porque o consenso será feito em torno do meu nome. As artes plásticas atuam no Brasil é uma coisa extremamente elitista, né? Que ficou presa aos salões da burguesia. Então, ela sempre teve esse impasse. O artista e a sobrevivência, ou seja, o mercado, o marchand e o burguês, né? Que era um circo. Você produzia voltado para a burguesia, né? E o Brasil, como um país colonizado, esses artistas não fizeram mais, na sua grande maioria, do que repisar a produção de arte do primeiro mundo, principalmente a Europa. Nelson, grave. Dá só um TV. Mário e Nelson são personagens de uma ficção. São conduzidos por um roteiro que é função direta do fato real. Estamos na banca de Geraldo José Duarte, jornalista, dirigente político e editor do extinto e polêmico jornal O Diamante. Geraldo, como você vê a relação Diamantina hoje, 22 de fevereiro de 1982, Juscelino Kubitschek e Dom Cigô? Diamantina hoje é uma cidade extremamente carente de líderes. Outra
as meias-verdades que são meias-mentiras, contra os autores que não alteram uma só data, uma só genealogia, mas desnaturam os sentimentos e os hábitos, contra os que conservam o desenho dos acontecimentos, modificando sua coloração, que copiam fatos desfigurando a alma. É preciso saber ver, sentir o antigo na modernidade, e na antiguidade, o moderno. Estamos em Diamantina, estado de Minas Gerais, Brasil, país do terceiro mundo. Terra de Juscelino Kubitschek, um dos poucos presidentes da República que governaram este país num regime de democracia. O mineiro é naturalmente vocacionado para o direito, para a justiça, para a liberdade e os seus valores. E ele abomina o autoritarismo, abomina a violência e a força em todas as suas modalidades. O político mineiro é um conciliador por temperamento. A conciliação em Minas não é uma opção política. A conciliação em Minas é um estado de espírito. A conciliação em Minas é uma herança sociológica. Nós somos conciliadores por um determinismo histórico e um determinismo social. Mineiro radical não existe. Se ele é mineiro, não é radical. E se ele é radical, ele não é mineiro, ainda que tenha nascido em Minas. Vejo-me nessa altura da vida compelido a explicá-la mais uma vez. Vida que tem sido menos minha do que de meu país, porque se confunde com um período longo de sua história. Caçaram-me mandato eletivo e direitos políticos. Tiraram-me o foro especial de ex-presidente da República. Fui obrigado a exilar-me e fui proscrito da vida pública. Mais do que nunca me compenetro, por conhecimento íntimo de causa, de quanto o poder é efêmero e transitório, e o ódio também. Sei bem quanto os governantes têm que ser superiores e sensatos nos seus julgamentos, pois o seu cotidiano está sendo averbado no tribunal da história, que é inapelável, ainda que tardio. Consola-me, acima de tudo, saber que o poder se transfere e passa, mas que o Brasil fica e ficará. Em Diamantina, terra de Juscelino, Mário e Nelson iniciam seus trabalhos de prospecção que prosseguem sem interrupções até o 15 de novembro. Retornando a Belo Horizonte, passam por Conceição do Mato Dentro, ali registrando, nas bases, a introdução à política regional.
José Aparecido, o senhor que foi um grande articulador da ex-UDN, que levou Magalhães Pinto à sua presidência, que derrotou historicamente o partido adversário nas eleições de 60, que viveu profundamente o processo político-democrático brasileiro no seu período mais conturbado e que, por isso, sofreu as consequências do golpe de 64, acredita que o atual e prometido retorno à democracia ainda será conduzido, pelo menos em Minas, pelas antigas lideranças? Isto é, Magalhães Pinto e Tancredo Neves continuam sendo as figuras mais importantes do nosso cenário político? Um dos resultados mais deploráveis do movimento de 1964 foi exatamente o não surgimento de novas lideranças. O país tem hoje 70% da sua população de menores de 30 anos. É evidente que esta população, que é a grande força, não do nosso futuro, mas do nosso presente, ela não tem ainda nos seus quadros as lideranças nacionais que precisam surgir. Por isso mesmo, os nomes de Magalhães Pinto e Tancredo Neves são as duas expressões civis, são as duas lideranças políticas que mineiras têm repercussão nacional. Na realidade, o ex-governador Magalhães Pinto, a quem me ligam fortes e antigos laços de amizade e de admiração, e o senador Tancredo Neves, a quem hoje estou ligado nesta campanha da oposição pelo governo de Minas, ambos são ainda os representantes de duas forças remanescentes na política de Minas, a UDN e o PSD, que são dois elementos referenciais do passado, mas que ainda estão incorporados no mundo dos vivos pela circunstância de que os atuais partidos, criados muito recentemente, não têm tradição em nossa vida política. O tempo é assim, precisa ser iluminado. Então, num minuto, a gente vive o conteúdo de séculos. Ai de nós se não houvesse essas compensações. E eu digo que o tempo é o contrário do espaço. É a dimensão negativa. É tudo que nos nega e destrói. E no perpétuo ideal que te devora, reside juntamente no teu peito um demônio que ruge e um Deus que chora. Francelino Pereira, o senhor acredita que o governo poderá desistir de indicar um nome para concorrer às eleições para governador e deixar que a própria convenção do PDS faça em maio próximo? O governo não fará nenhuma indicação.
Esse papel não lhe cabe. Esse papel é das lideranças políticas do Estado. E a convenção é que tem a palavra final para decidir livre e democraticamente. E representamos efetivamente o que há de democrático e o que há de liberal em nossa vida. Jamais aceitaremos a qualquer insulto. Homem público, afeto às mídias e às lutas democráticas. Tendo em toda a minha vida. Tendo em toda a minha vida disputado eleições diretas e conseguido ganhar para a esquerda. Resolvi aceitar o convite que me foi feito pelo governador e pelo nosso futuro governador para disputar o Senado. O senhor acredita na vitória hoje de Eliseu? Acredito. Todos os dados que eu tenho são nesse sentido, de que ele terá uma expressiva vitória. Muito bem! Eu convoco os fiscais para que me acompanhem na abertura da urna contendo os votos para governador do estado. Nesse momento, a convenção do PDS inicia o processo de apuração dos votos dos convencionais. Para governador e vice-governador do estado. Eliseu Rezende Villafranca. Murilo Badaró, Geraldo Freire. Murilo Badaró, um voto. Murilo, 275 votos. Eliseu. Eliseu Rezende, 363 votos. Eliseu. Vamos contar os votos, que tem uns aí ainda. Que vão ser descobertos. É uma maneira do biontro, meu Badaró. O que tem mais aí? Com base em que vocês vão ver. Vocês são repórter, vocês vão constatar. Mas com base em que vocês estão? Vocês vão constatar. Como é que o senhor descobriu a fraude? Vocês vão constatar. O filho do vice-governador João Marques, embregado ou não, foi preso e levado juntamente com seu pai à central de polícia para prestar esclarecimentos. Eu acho que as artes plásticas, ela carece de uma expressão realmente inovadora, sabe? E revolucionária, né? Arte e revolução sempre caminharam juntos, né? Nessa eleição de 15 de novembro, preparatória para as diretas em 1984, a chamada direita golpista, representada pelo PDS, dava os seus últimos sorrisos. E as esquerdas? Agora, novamente infiltradas, recomeçavam divididas. Deputado Genival Tourinho, por que essa radicalização do PT, quando esse partido deveria tentar a unidade da oposição? Olha, isso tem sugerido, suscitado as dúvidas as mais cruéis. Por exemplo, propala-se por aí que a liberação do Lula recentemente pelo Supremo Tribunal Militar seria uma jogada do governo no sentido de ensejar a candidatura dele, divisionista das oposições em São Paulo. Falar-se fala muita coisa. Eu acho que o problema do PT, basicamente, eu não aceito esse tipo de suspeição em cima do PT. Eu acho apenas que é ação política sendo exercitada, né, por pessoas primárias politicamente, pessoas que não entendem o vasto universo que é constituída a política normalmente, era mais quando se pretende exercitar a política depois de 18 anos de exceção, como eles estão exercitando agora. Então o processo político é um processo de caldeamento, é um processo em que as lideranças sobrevivem, muitas vezes até engolindo sapos. Né? A grande visão política não permite nunca nem o radicalismo, nem o sectarismo, mais ainda quando há uma tarefa comum,
nós todos estamos empenhados, basicamente, em forçar a abertura civil, a predominância do segmento civil na vida do país, fazendo com que os militares voltem às suas tarefas específicas, que significa, inclusive, obediência à determinação do civil. Batista Mares Guia, coordenador da Comissão Eleitoral do PT. João, Tancredo representa hoje o mesmo pensamento liberal de Juscelino Kubitschek. Juscelino, como sabemos, foi eleito numa aliança com os trabalhistas, representada pelo seu vice João Goulart, mais tarde presidente. O PT hoje levaria este pensamento liberal ao governo de Minas? Primeiro, a preliminar. Afirma-se na pergunta que Tancredo representaria hoje o pensamento liberal de Juscelino Kubitschek. Em primeiro lugar, é necessário se observar a prática política hoje do senador Tancredo Neves. Eu entendo que no PMDB nacional, Tancredo Neves é a figura que representa um pensamento político de tipo conservador. É um pensamento de direita não fascista, é bom frisar. Em que medida? Quando se colocou a possibilidade da reforma partidária no país, Golbeirinho Couto e Silva previa a existência de quatro partidos. O PDS, que seria o partido do Sim, o partido da Ordem Unida, o partido fisiológico do poder. O Partido Popular, que teria a virtude política de fazer um minueto com o PDS, com o propósito de assegurar ao regime ditatorial maioria eventual no Senado e na Câmara Federal. E teria ainda a função de dividir o PMDB ao meio. E o homem chamado a cumprir esse papel foi Tancredo Neves. Liberdade é a palavra que falta no dicionário político brasileiro.
sujeito à própria morte. A pátria amada, toda a casa, salve, salve. E o Brasil! Jovens, povo de Minas Gerais, aqueles que contavam esmagar a oposição no Brasil nas engrenagens autoritárias do pacote de novembro, devem estar a essa hora convencidos que o espírito libertário do nosso povo e que a consciência particular do povo mineiro é indomável, é invencível. Aqui estamos num dos espetáculos democráticos de maior significação de nossa história política. Aqui as oposições, pelos seus maiores partidos, se unificam, se confraternizam, mas, sobretudo, se abrem ao povo mineiro a disposição e a determinação inabalável de não faltar nunca aos seus interesses, aos seus ideais e à sua vocação para o direito, à liberdade e à justiça. Hoje, em todas as capitais do Brasil, a esta mesma hora, os antigos pepistas e os antigos PMDBistas deixam de existir para que só exista daqui por diante PMDB, PMDBista. Forças políticas que se consolidam como um instrumento forte e veemente para libertar a nossa pátria do jugo do autoritarismo. Eles acreditam nos pacotes, eles acreditam nos casuísmos, mas nós acreditamos com fé inabalável na força invencível do povo. Através de etapas duras, através de etapas penosas, através de etapas ásperas, para que a nossa pátria possa se reintegrar nos parâmetros amplos e iluminados de uma vida democrática justa, limpa e decente. Ontem era ditadura plena e nós estávamos em praça pública ao lado do povo, defendendo o povo. Ontem era o Poder Judiciário que tinha perdido todas as suas prerrogativas constitucionais. Era o Congresso, a Casa do Povo, transformada num subpoder. Era a imprensa sob censura. Era a repressão levada aos extremos mais infamantes. Era um sindicato sem autonomia. Era a universidade cerceada na sua função. Hoje, mercê da luta obstinada de todos aqueles que não cederam, de todos aqueles que não capitularam, de todos aqueles que não cederam. O Poder Judiciário recuperou todas as suas prerrogativas.
Poder Judiciário recuperou todas as suas prerrogativas. O Congresso ainda não pôde recuperar todas elas, mas nós continuamos na nossa luta para vê-lo restituído na sua dignidade e no seu prestígio. Os sindicatos, mercê da ação dos trabalhadores, já hoje têm a sua autonomia e na decisão de anteontem do Superior Tribunal Militar, reconhecendo incompetente para apreciar fantásticas violações da Lei de Segurança Nacional por líderes sindicalistas, nós reconhecemos a plena força da representação. A universidade já não está mais sob o guante do 477 de 288. Ela reconquistou a sua plenitude e nem professores e nem estudantes podem ser truncados na sua carreira por crime de corrupção. Mas a grande conquista das oposições neste país foi a incorporação dos dois maiores partidos da oposição. A oposição neste país foi, sobretudo e principalmente, a realização das eleições de 15 de novembro deste ano. Pior que ele não serviu a dose certa também não, né? Porque dose que conheço é desse tamanho aqui, ó. Me chorou pouco. É eu desse não... mesmo, se bobear ainda é desse, ó. Eu não sabe chorar. Por isso é que nós acabamos fazendo aquela... Você lembra que é a cantiguinha nós temos a respeito desse assunto? Parece. Aquela? Inácio Hernandes, presidente do PT em Minas. Inácio, como você enxerga Getúlio Vargas no pensamento trabalhista brasileiro? Eu tenho um companheiro velho de luta, tem 60 anos, é fundidor, e ele repetiu várias vezes uma frase sobre Getúlio que me parece que caracteriza bastante bem o pensamento do trabalhador, portanto, meu pensamento também sobre Getúlio Vargas. Ele dizia que Getúlio foi o pai dos pobres e a mãe dos ricos. Eu vejo essa questão quando eu penso no problema da revolução, né? Da revolução brasileira. Né? E que a revolução brasileira, ela é feita, será feita pelo povo, mas tendo à frente os grandes criadores brasileiros, porque só a eles interessam conduzir esse processo. Mário tinha uma teoria cabalista que ele chamava de trilogia trabalhista. Era formada pelos políticos Getúlio Vargas, Juscelino e João Goulart. Mas esse último foi derrubado pelo golpe militar, quebrando assim o elo, a liga, o eixo da história. Estava, pois, o Brasil condenado, amaldiçoado. Tancredo Neves, ministro de Getúlio, era o elo perdido. É o povo, democraticamente, corrigindo a história. Tancredo governador,
e depois presidente. José Maria, você como dirigente do PDT, como vê os outros partidos? Bem, naturalmente aí dois partidos que se beneficiaram da situação excepcional que viveu o Brasil nesses últimos anos, que eles foram criados, aliás, pela ditadura, o que é hoje o PDS e o que é hoje o PMDB. Nós estamos na prisão, na clandestinidade, no exílio. E chegamos aí, estamos, não somos um pequeno partido PDT, nós somos um partido em formação. E estamos certos de que já nas próximas eleições nós teremos uma força muito maior, porque estamos tendo a oportunidade que os outros tiveram nesses tantos anos de ditadura para organizarmos, preparar os nossos quadros, disputar as eleições. Como vejo os outros partidos? Bom, nós temos aí duas áreas do governo, né, com o PDS, que é assim uma, como diria, uma, não propriamente um partido, uma sociedade anônima, uma empresa, um grande negócio político. É um partido sem ideologia, sem nenhum princípio, sem nenhuma moralidade, que é composto de homens que se uniram para usufruir vantagens ligadas ao poder. E temos um outro partido também, mais ou menos na mesma linha, que foi criado como a sucursal do PDS, que é o hoje PTB, depois daquela usurpação a que fiz referência, usando a nossa sigla, a sigla histórica das grandes lutas do povo brasileiro, para encobertar a ação daqueles que são justamente os grandes inimigos do povo brasileiro. E na oposição, nós teremos então o que é hoje o PMDB. O que é o PMDB? Não quero aqui que entendam de outra maneira a análise que estou fazendo, mas me pede a minha opinião. O PMDB é uma frente desvertebrada, que reúne desde homens da direita, mesmo alguns ligados à repressão, como o senhor Irapuã Campos, ex-governador da ditadura em Goiás, até setores os mais à esquerda do espectro político brasileiro, como o Partido Comunista Oficial e o Partido Comunista do Brasil, né, de antiga linha chinesa, hoje a linha albanesa. Passando aí por tudo que você possa imaginar e, em termos de posicionamento político. Isso não é, não chega a ser um partido. Isto é um amontoado, um ajuntamento. Eu até digo, é uma organização tutti-frutti, para todos os gostos. Zé Maria, e o episódio famoso com o general Punaro Bley, que resultou na depredação do jornal O Binômio, é dessa fase? O general fez aí uma série de denúncias, nós então respondemos, e ele, abusando da sua condição de militar, foi até a redação do nosso jornal, quis explicações comigo, eu tentei explicar-lhe, tentei conversar civilizadamente com ele, ele me perguntou quem era o responsável por aquela matéria, eu lhe respondi que todas as matérias do binômio tinham um responsável, que era eu. Então, sem mais conversa, ele atravessou a minha mesa e me agarrou pelo pescoço, tentando estrangular-me. Foi justamente nesse momento e só aí que eu reagi, e reagi como reagiria tantas vezes que fosse necessário, porque ele estava me agredindo a minha integridade física e moral, na minha sala, na minha mesa de trabalho. Naturalmente, houve aí um desforço físico, o general levou desvantagem e foi depois retirado da sala. Outras pessoas intervieram para nos apartar e ele prometeu de voltar.
realmente não voltou, mas mandou seus homens, cerca de 200 suboficiais, oficiais, comandados pelos três comandantes das unidades militares federais em Belo Horizonte, o comandante da base aérea, do CPOR e do 10º Batalhão de Infantaria. E em poucas horas, esses valentes militares destruíram tudo que encontraram na nossa redação, que já estavam evacuados, evidentemente, nós sabíamos o que iria acontecer, e tudo destruíram. Eu tenho aqui, inclusive, para que você veja, uma fotografia do estado em que ficou a nossa redação. Temos que encontrar com o senador Tancredo Neves. Ele espera a volta de Zé Aparecido, que vem de Cleveland e que Minas receberá em festa. Voltamos então do avião? Embriaguez literária. Lembrança das minhas leituras. O gosto da destruição. Gosto legítimo, se é legítimo, tudo quanto é natural. Os horrores de abril. Loucura do povo e loucura da burguesia. Amor natural do crime. Meu furor ante o golpe de Estado. Quantos tiros levei? Tancredo e Juscelino, ambos do PSD mineiro, o primeiro-ministro de Getúlio, o segundo candidato de Getúlio à presidência, nunca foram compreendidos pelas lideranças e pelos partidos de esquerda neste país. Na história política brasileira, Getúlio Vargas é o totem que todos querem transformar em tabu. Tancredo sabia disso. Getúlio Vargas nunca prescindiu da colaboração dos mineiros. Ele teve, em todas as fases da sua vida pública, ao seu lado, mineiros da maior significação, da maior importância. Francisco Campos, Capanema, o próprio Antônio Carlos, Benedito Valadares, para só citar alguns dos mais expressivos, excluindo, evidentemente, a minha pessoa, que fui dos mais modestos mineiros a colaborar com Getúlio Vargas. Ele compreendia bem o mineiro, a alma mineira, o sentimento mineiro, e era, por temperamento, mineiro. O Getúlio era um introspectivo, o Getúlio era um homem que acreditava na dúvida como força criadora e nunca conheceu as linhas avançadas das posições arrojadas. Ele sempre se conduziu dentro daquele meio-tom e do meio-termo que tem sido uma das características da atuação dos mineiros na vida pública nacional. Devo dar nessa oportunidade um depoimento. Quando Getúlio Vargas esteve em Minas pela última vez, ao ensejo da inauguração da Manos, e aqui ele proferiu o último do seu discurso, que é um documento político da mais profunda repercussão, ele voltou ao Rio de Janeiro muito impressionado com a obra administrativa e a popularidade do presidente Juscelino Kubitschek. Sendo eu seu ministro da Justiça, ele me incumbiu, a partir daquele instante, que processasse a coordenação política da candidatura do governador Kubitschek para seu sucessor na presidência da República. Não pudemos iniciar nem dar maior intensificação a esse trabalho, porque logo depois veio a tragédia dentro da qual sucumbiu o grande presidente. Qual a relação entre Oscar Niemeyer e liberdade no processo libertário brasileiro? Bem, Oscar Niemeyer é um dos maiores vultos da sua geração, não apenas no Brasil, mas para todo mundo. As suas concepções, os seus projetos, a sua obra foi sempre inspirado na liberdade, realizados com liberdade e para a liberdade. O que há de impressionante na obra de Niemeyer é que a sua mensagem conta profundas repercussões na alma contemporânea em todo o mundo. Quando viajo pela Europa e vejo as pequenas multidões que se formam diante dos seus projetos, dos edifícios que construiu, das obras que realizou, o meu orgulho brasileiro vibra intensamente. Foi um homem que fez obra de arte a serviço da liberdade, porque toda a sua grande concepção arquitetônica, ela tem um profundo sentido libertário. Senador Tancredo Neves, o senhor, com toda a sua vivência política na história contemporânea brasileira, acredita que o povo esteja em vias de atingir uma democracia autêntica, isto é,
Nós seremos livres algum dia neste país? Bem, nos regimes fascistas e criptofascistas, o povo é um imenso rebanho tangido em consonância com os objetivos e até com os caprichos dos governantes. Nas democracias, o povo é sujeito de direitos, é a fonte e a origem do poder, é a alma da própria democracia. Quanto mais conscientizado e esclarecido, mais próximo ele se encontra da sua definitiva emancipação política, social e econômica. No momento, o povo brasileiro encontra-se no avançado estágio de conscientização dos seus objetivos. E creio que seremos, dentro em breve, uma democracia autêntica e um povo livre. Mas não foram construir essa que está fazendo atrás da outra, lá no outro nível, né? Fizeram essa monstruosidade desse anexo aqui da Secretaria da Educação, que não tem estilo, não tem nada, não tem significação nenhuma. Não acabaram com o povo, esculhambaram com isso. A praça bonita como essa, que era um jardim francês, delicado, isso aqui era um roseiral, que era uma beleza. Era uma beleza, esculhambaram com isso. Isso era um jardim tropical mal conservado. Aquela grade. Aquela árvore. Não precisa nada cortar aqueles matos ali que estão perdendo. O projeto original está todo modificado. Tudo bem, professor? Tudo bem. Deu certo. Agora nós vamos só esperar um pouquinho, vou trocar o chassi que acabou o filme, e já, o rapaz do som fazer uns planozinhos da pergunta e da resposta. Pergunta e resposta, ele termina. Acabou tudo. O Jânio tem hora que dá a impressão de manobrar mal. Ele é muito mais um instintivo do que um racional, né? É emocional, né, senhor? É? Muito emocional, né? É muito mais instintivo, é mais um intuitivo. Sim. Do que um racional. Ele não planeja. Não planeja, hein? Tem uma visão, às vezes, deformada dos episódios, dos fatos, de um público. E ele realmente se presta muito a isso. Não precisa nem violentar a realidade, é só apanhar nas suas condições. Flagrantes, flagrantes cotidianos. Cotidianos, sempre na posição delicada. Milton, que deve ser uma personalidade difícil de fazer um retrospecto cinematográfico. Foi fácil, não. Porque o Juscelino é um comunicativo, um extrovertido. O Juscelino era um artista, ele gostava do povo, gostava da plateia, gostava de aplausos, provocava os aplausos. Já o Milton era um anti-Juscelino, né? Porque era um ensimesmado, introvertido. Você sabia que foi um homem bom. Tímido, um homem muito retraído. Anti-espetáculo, né? Um homem de vida interior muito intensa. E ao contrário do Juscelino. Minas Gerais é um lugar em que em 63 foi feita, sob o governo de Magalhães Pinto, uma chacina de 76 operários na Uzi Minas, aqui no Vale do Aço. Minas Gerais é um estado no qual houve greves operárias em Contagem em 67 e 68, reprimidas. A última passeata estudantil em agosto de 68 foi reprimida a bala. O movimento camponês de Saluzinho, no norte do estado, foi reprimido a bomba. Saluzinho foi preso, tentaram matá-lo, condenado pela Lei de Segurança Nacional, reivindicava apenas terra. A Minas Gerais da década de 50, quando surgiram Juscelino Kubitschek, quando a liderança de Tancredo emergiu no estado, era um estado agrário, era um estado dominado pelos coronéis. A UDN e o PSD tinham os mesmos apoios, iguais e contrários, que era o coronelismo do interior, fortemente opressor. Este foi o caldo de cultura do liberalismo made in Minas Gerais. Eu tenho uma formação que vem com todo um ranço burguês, né? De uma classe média que empobreceu mais e mais e mais, né? No decorrer dos tempos.
não era possível continuar a nossa marcha para o interior do Brasil. Já tínhamos, marchamos quase 2 anos, completamos mais de 2 anos de marcha, nunca nos derrotaram, porque nunca nos surpreenderam, e nós surpreendíamos a eles, porque o remuniciamento que nós tínhamos era munição tomada deles, não tínhamos outra forma, não tínhamos fábrica de munição, não tínhamos ninguém que nos apoiasse, né? De maneira que hoje, isso não tinha, nada disso tinha. Agora, ao mesmo tempo, eu pude conhecer um homem nordestino, um sertanejo, que é aquele que sobrevive, que não é levado na mortalidade infantil, é realmente, como diz o Euclides, um forte. É o indivíduo que resistiu a tudo, né? E que é capaz de grandes feitos e de uma inteligência muito viva. O nosso surgiu do índio, né? Descendente do índio, mistura com o branco, e ele uma vivacidade tremenda. Em poucos dias, esse homem aderia à coluna e aprendia imediatamente a nossa tática. E em seguida ia fazer parar um regimento que marchava contra nós. Ele compreendia como era. Tiroteava de um lado, tiroteava de outro, tiroteava retaguarda, e já pensavam que era a vanguarda da coluna, fixavam e começavam a explorar o terreno, e nós estávamos passando pertinho deles, eles já não sabiam que nós estávamos passando. Isso era o nordestino, o sertanejo, analfabeto, corajoso, valente e inteligente. Esse homem é, podemos dizer, o cerne da nacionalidade. Aí está o cerne da nacionalidade brasileira. E vai defender a nação no dia em que o invasor se atreva a vir ocupar a nossa terra. E pode ser uma fatalidade histórica, que nós não somos diferentes do Vietnã, eles podem também vir aqui, se quiserem. No dia, eu penso que se no dia que tivermos um governo, não precisa ser ainda socialista, mas que seja revolucionário, que toma algumas medidas contra os monopólios, eles procurarão criar imediatamente, não faltará um general para criar um governo lá no Nordeste, que eles consideram aquela ponta do Nordeste, os americanos. E o Amazônia, indispensáveis à defesa dos Estados Unidos. Quer dizer, indispensáveis às agressões dos Estados Unidos. Como é que o nosso país vai continuar assim? Salvar o nosso povo deste contexto, deste processo de degenerescência que aí está. É o que há de mais essencial, mais prioritário para todos nós, principalmente para um partido da natureza do nosso. E esta causa da salvação do nosso povo tem que começar pelas nossas crianças, pelos nossos filhos e pelos nossos netos. Isto é o que há de mais urgente. Que mais vale a pena? Como é que neste país as pessoas podem ser felizes? Aí estão as estatísticas de entidades respeitáveis. 30 milhões de crianças. Nós no governo, por exemplo, significaria que nós iríamos ao encontro de todas as crianças brasileiras. Estivesse onde estivesse. Estivesse onde estivesse. Até os 6 anos, da barriga da mãe até os 6 anos, assistência médica e suplementação alimentar para que não queime o computadorzinho. E dos 6 anos em diante, todas as crianças brasileiras dentro do centro. Alimentadas, assistência médica, dentária, lazer, todo dia. Ascendendo aos níveis superiores da educação. O país sempre obteve o melhor na criatividade do seu povo. No jogo de bola, que é a síntese da paixão popular, nossos artistas, bailarinos da liberdade, eram usados politicamente para entorpecer a massa, globalizada pelas redes de TVs, espalhadas como olhos eletrônicos por todo o território nacional. Jogando contra a Rússia. Entrevistas para o filme Liberdade, ainda que é tardia. De junho de 1982, estreia do Brasil na Copa do Mundo, ganhando esse jogo contra a Rússia.
por 2-1. Vamos fazer entrevistas num bar de um bairro de Belo Horizonte, no São Lucas. O que você achou do jogo, dessa vitória do Brasil? Foi muito importante para o Brasil. O Brasil merecia. Foi mandando o jogo o tempo todo e ele mereceu a vitória. O pessoal lutou e a torcida vibrou. É tanto que teve muito torcedor. Foi mais de milhões de torcedores torcer para o Brasil e mereceu demais a vitória. Nelson, meu caro, os regimes totalitários fazem das vitórias esportivas matéria de propaganda para seus governantes. O importante é descobrir como aquele crápula do Will sabia da minha existência. Na política, Tancredo Neves ganhou a eleição para o governo de Minas de Eliseu Rezende, que ganhou na convenção do PDS de Murilo Badaró. Magalhães Pinto, que foi traído por Eliseu e pelo PDS, adoeceu gravemente. José Aparecido foi secretário e depois ministro da Cultura. Luiz Carlos Prestes foi expulso do Partido Comunista. O PDT de Brizola não conquista os mineiros. José Maria não reedita o jornal Binômio. João Batista sai do PT. Genival Torinho não quer mais saber de política. As eleições diretas não passaram no Congresso. E Tancredo Neves, que ficou 2 anos no governo de Minas, foi eleito presidente da República em uma eleição indireta. Morreu sem tomar posse, deixando o trono para a velha e conservadora UDN. Mário busca pelo interior do Brasil esconder o maior segredo da República. A velha UDN, que surgiu no cenário político nacional para combater o trabalhismo de Getúlio Vargas, e que foi a articuladora do golpe militar de 1964, permanece ainda no poder. Distante hoje, 23 anos dos acontecimentos de 1982, digo que nada mudou. Progredimos como uma colônia rica se desenvolve, naturalmente à mercê dos poderosos. Se os políticos entendessem a liberdade através da educação e das artes, estaríamos livres da exploração
e saberíamos escolher, pelas forças democráticas, os nossos melhores caminhos. Se não, é a guerra, vaticínio inevitável. Parece loucura, mas estaríamos amaldiçoados? 30 milhões de famintos amaldiçoados? Todos preparados para morrer? O perigo é constante. Só com arte e engenho, liberdade e educação, acaba-se com a escravidão. Eu vejo que a arte brasileira, enquanto uma arte autêntica, ela jamais vai ser reconhecida. Sabe, pode até, em conjunturas especiais, ser tema de grandes discussões por alguns espíritos ainda lúcidos, né? Tô fazendo um preâmbulozinho aqui, que é o seguinte. Então você tem aí intelectuais de universidade, presos a academias e tudo, que ainda não entenderam o espírito do que é produzir cultura no Brasil. Só Deus pode amar sabendo. O homem ama ignorando. Agora um abraço aqui. Vai lá, para levar a câmera tem que levar seu puto. É isso aí. Então me deu uma água dessa, não? Então. É, merece. Tá bom? Sim. Tá bom, não, tá bom. Nas artes, Roberto Wagner partiu para sempre. Oswaldo Medeiro foi atrás. Fernando Tavares desapareceu no mundo dos vivos. Ronaldo Brandão ainda faz teatro e a Oficina Guild acabou sem terminar esse filme.